Uma saudação a você que nos acompanha nesse momento, nesse instante nosso, nesse momento de oração, de reflexão, de partilha de vida. Desejo que você, de verdade, possa também fazer uma experiência de Deus através desse instante. Rezamos hoje esse segundo domingo da quaresma e sempre, em todo domingo da quaresma, de número 2, nós falamos sobre a transfiguração de Jesus, que é o tema hoje do nosso Evangelho. Vamos então colocar um pouco essa partilha a todos nós para refletirmos sobre a nossa vida, sobre as nossas experiências. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de Deus nosso Pai, o amor de seu Filho Jesus Cristo, a comunhão, a unidade do Espírito Santo estejam sempre com vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Ouçamos agora, então, essa palavra de Deus tirada do texto de São Lucas. São Lucas, no seu capítulo 9. Vamos acompanhar, então, a transfiguração, os versículos 28 a 36. Uns 8 dias após ter dito essas palavras, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João e subiu a montanha para rezar. Enquanto rezava, seu rosto mudou de aparência e sua roupa ficou branca e brilhante. E eis que dois homens conversavam com ele. Eram Moisés e Elias, que apareceram gloriosos e falavam do êxodo dele, que aconteceria em Jerusalém. Pedro e seus companheiros dormiam profundamente. Quando acordaram, viram a glória de Jesus e os dois homens que estavam com ele. Quando os dois iam se afastando, Pedro disse a Jesus: Mestre, é bom estar aqui. Vamos armar 3 tendas, uma para ti, uma para Moisés e outra para Elias. Ele não sabia o que estava dizendo. Ainda falava quando veio numa nuvem e os cobriu com sua sombra. Ao entrarem na nuvem, ficaram com medo. E veio da nuvem uma voz que dizia: Este é o meu Filho escolhido, ouçam. Assim que a voz se ouviu, Jesus ficou sozinho. Os discípulos ficaram em silêncio e nesses dias não contaram a ninguém nada do que tinham visto. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós hoje temos mais uma vez essa oportunidade de ouvirmos esse relato, um texto já bem conhecido de todos nós. E o que significa transfiguração? A transfiguração significa, na verdade, uma antecipação que Jesus faz a seus discípulos da experiência da sua morte, da sua paixão, do seu sofrimento. Com certeza, para os discípulos era muito difícil entender esse acontecimento que viria ocorrer daqui a alguns dias, daqui a algum tempo. Mas aos poucos Jesus, tomando Pedro, Tiago e João, os leva para o Monte Tabor. E lá faz essa experiência de se revelar a eles, de através também das figuras de Moisés, que representa também toda a lei, de Elias, que representa todos os profetas, mostrando que Jesus, na verdade, é o resumo das leis dos profetas, através dessas imagens, mostrando a eles o quanto era importante compreender esse acontecimento, ou seja, da ressurreição de Cristo, para que, a partir disso, tivessem condições de desenvolverem o seu trabalho missionário, ir a todos os povos, anunciar essa palavra. Assim também nós queremos fazer essa experiência de reconhecer o Cristo em nós, de reconhecer também o quanto nós precisamos nos transfigurar, mudar de vida, quem sabe mudar nossos hábitos, deixar os nossos vícios de lado, deixar tantos sentimentos, tantos aspectos negativos em nós que acabam não nos fazendo bem. Por isso, nós hoje, nesse segundo domingo da quaresma, continuamos o nosso processo de conversão, de mudança de vida, buscando sempre essa graça de Deus que vem até nós. Convido você então nesse instante, num gesto também de gratidão, a rezar comigo, pedindo a intercessão de Nossa Senhora.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Desça sobre você a bênção, a paz de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Convido você para participar das nossas missas. Hoje, ainda neste sábado, temos a nossa missa aqui na Aparecida às 18h30. Também teremos amanhã, domingo, às 7h30 da manhã, aqui na Aparecida mesmo, 9 horas na comunidade São Luís, e às 19 horas aqui mesmo na Igreja Aparecida, Igreja Menor. Também, ainda hoje, às 17 horas na comunidade Santo Antônio. Obrigado pela sua atenção, desejo a todos muita paz, muita esperança. Até semana que vem, com a graça de Deus.